Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Gleiton Freire e olha só, chegou aqui em minhas mãos uma câmera Sony, uma HDV, uma Z5. Câmera bem conservada, aparentemente, né? Mas ela tem um problema. Vamos ver qual é o problema. É, eu acho que vocês já sabem, né? Vamos ligar ela aqui. E aguardar ela ligar. Já era pra ter ligado, né? Olha só. Tem um códigozinho aparecendo aqui. Vou mostrar pra vocês aqui. Esse códigozinho é o C3260. É o velho conhecido. Problema no foco. E o barulhinho, ó. Problema de foco. Então a gente vai fazer agora o reparo dela. Lembrando que eu recebo esse equipamento Z5, NX5, FX1000, AX2000. Tem esse tipo de lente aqui que dá problema no foco, no estabilizador ou no zoom. A gente faz a correção. Basta você entrar em contato. O contato vai estar na descrição aqui do vídeo. E esse vídeo eu não vou mostrar na íntegra. Só estou mostrando que a câmera ela está com esse defeito, né? A câmera tem um defeito de foco com o erro C3260. Ela apresenta também, essa câmera não, mas recorrentemente as câmeras Sony apresentam o erro 6210, que é o erro de estabilização. Erro é 6110, que é o erro de zoom, dentre outros erros, né? Então vamos fazer o reparo dessa câmera. Aparentemente ela nunca foi aberta, porque ainda tem um selo ainda da garantia original, não está lá. Tá lacrado, quer dizer, não foi rompido ainda. Mas bora lá. Vou pular o vídeo e a gente volta já no final com o conserto. Já reparado. Hoje é 22 de fevereiro de 2022. Tá certo? São 9 horas e 32 minutos. Vamos ver quanto tempo vai demorar para reparar essa câmera. Até daqui a pouco. É, pelo que eu tô vendo aqui, essa câmera ela já foi aberta. Eu me enganei quando achei que não tinha sido aberto, porque ela já tem as marcações aqui, dos flex do sensor. Então ela já foi aberta. Agora, saber até onde que abriram ela, vamos ver agora. Olha só, pessoal, aqui está o problema. Isso aqui é a bobina, chamada bobina, certo? Então essa bobina, ela quebrou o fio que conecta aqui. Quebrou o fiozinho que conecta aqui o flex, né? Que vai para a placa e aquele negócio todo lá. O problema. Olha só, o reparo está feito. Agora vamos colocar na lente e logo mais fechar a câmera e ver como ficou.
daqui para amanhã. É isso aí, pessoal. Após algumas horas de reparo, acabei de colocar o flat da fonte. Vou pegar uma bateria aqui. Nem coloquei a tampa da aqui do zoom ou da lente. Mas vamos testar agora. Coloquei a bateria. Vamos ligar agora. Ligando. 1, 2, 3. Câmera, Sony. A data eu vou tirar depois, eu reparo essa data aqui. Olha só, tá aqui. Saiu o erro. É? Deixa eu botar assim, se eu virar. Ó. Saiu aquele erro. E não é só que saiu o erro, ou só que tenha saído aquele nomezinho que fica piscando aqui. É porque foi reparada a lente. O foco, né? Aqui, ó. Dá zoom. Volta zoom. O foco. Vou desfocar. Ó, desfocando. Focando. É porque tá tela pequena, não dá pra ver. Mas isso aqui. O zoom e o foco acompanhando. Ou seja... tirar isso daqui. Mais uma câmera Sony Z5 reparada com sucesso. Pode ser Z5, FX1000, NX5, AX2000. Com essas lentes G aqui a gente faz o reparo. Basta entrar em contato com o WhatsApp que eu estou deixando aqui embaixo, faz o orçamento e você envia, como várias pessoas enviam de todo o Brasil. Recentemente eu não tenho feito vídeo esse final de ano, esse mês de janeiro e fevereiro. O cachorro falando. Porque devido a demanda. Tá bom, eu tô falando, seu cachorro. Tá se vendo agora na TV? Pronto. Devido à procura. E eu não tenho tempo de fazer isso aqui, de fazer o reparo, de filmar, de editar e de postar. Mas tá aqui. Hoje é 22 de fevereiro de 2022. E tamo aí, tamo junto. Tinha alguma coisa pra eu falar, não sei o que é. Mas é isso aí. Pronto. Até o próximo vídeo. Foi. Terminar de montar aqui.